Clareza na ideia, pureza no coração. Sentimento como meu guia, honestidade como religião. Acreditar nos sonhos e ter a certeza de que quando eu fecho os olhos, tem alguém que olha por mim e me acalma. Recarrega as minhas baterias para começar tudo de novo amanhã. E que venha uma semana abençoada, uma semana cheia de coisas boas, uma semana cheia de luz.